Fala galera, estamos começando mais um vídeo. Hoje eu vou fazer o vídeo do meu bike check. Cheesy. Eu vou começar com o meu guidão. É um Division 9.5. Ele é aço cromole. Ele já tem uns 8 anos, muito bom. Até hoje eu recomendo pra caramba. E tem a mesa, é Division também, que é cromada. E o garfo é um Mob Defender, cromado também. Um cubo rock cor óleo, é muito bom, acho muito bonito também, com um aro mob. O quadro é um Master Bikes 20.70. O cubo traseiro é um Coloniastre. O aro é um Paulo Sasaki. Os pneus são um Fiction Trop, é um 2.30, muito bom, ele grita bastante, eu gosto de pneu que grita. O pé de vela é um Mob, os pedal DRB são bons também, até que aguenta, o meu rolê aguentou. A correia é uma KMC, adoro, ela compete só com a Half Link, que eu acho que é melhor. A coroa é uma Sunday, muito boa, aguenta bastante no teu whip. E o banco é um Odyssey preto, ele dura bastante, é difícil de molhar, eu gosto de banco assim. E essas rodinhas eu botei de skate para proteger o parafuso do cubo, porque ele batia bastante, porque eu não uso PEG. Aí ele deu bem certinho com o parafuso 19, com a porquinha 19. E essas manoplas são Odyssey, cor roxo, eu gostei bastante, ela dura e ela fica com a aderência do guidão bem boa na mão. E é isso aí. E é isso aí galera, esse foi o meu bike check, fica com o rolê aí, valeu! Cheesy.